Vamos lá, gravando rapidamente aqui para vocês. Agora é que meu teclado está indicando falta de bateria, tá certo? Eu fiz uma experiência diferente daquela do vídeo anterior. O que eu fiz? Falei, cara, tá dando problema com esse negócio de stand-by aí direto, tal, pá. Desativei o stand-by, tá? Ele ficou ligado direto no Bluetooth. Então, vou entrar agora no meu canal, tá? Só pra ver quando foi que eu postei. Tem 5 dias, tá? Tá lá, ó. 5 dias de postado. Então, usando esse teclado com o brilho próximo do mínimo, tá? Direto no Bluetooth, eu consegui uma autonomia aí de 5 dias, tá? De uso normal. Eu normalmente ligo o meu computador cedo, coisa de 10 horas da manhã, e ele fica até não antes das 11 horas da noite, ligado direto, tá bom? Então fica aí para vocês mais ou menos a autonomia que eu consegui com ele. Lembrando que esse uso aí não foi todos os dias, tá? Então aí se você colocar, vamos botar uma média entre 3 a 5 dias, tá bom demais. Acredito que se você desligar a iluminação, você consiga chegar aí próximo talvez dos 6 a 7 dias aí de uso, talvez uma semana, né? De uso sem precisar carregar. Beleza?